Aí, meu irmão, vai bem, parece. Eu acho que vai bem, pivete. Olha. Passarinha. Passarinha. Marina vai ficar besta, olha. Bovina aqui, a fritinha. Olhinho aqui. Olha como elas estão, pivete. Olha, Bruno. Olha, passarão. Olha, vai cair É legal tudo, aqui, toda viu? frente é tudo. Ó. Tititititi. Ela foi direto pro Bruno. filhote.